Não há mais nenhum. Isso é o maior problema. Eu sabia que esta vinha aqui. Levando? Acordou na fogueira espanhada há 2 anos ou há 3. Olha, vem lá na fogueira. Diana tem medo, Diana tem medo. Isso é o azote que foi bonzinho no início de Novas Vias para mim. Ele estava lá os dois, lembra? Thank you.
Tchau. Por si. Fica tudo aqui.